prefeito em Rio Verde, Paulo do Vale, ele publicou ontem a notícia da chegada da primeira composição da Rumo para a plataforma multimodal do município. É um dia histórico. Hoje estamos recebendo a primeira composição que vai fazer o seu embarque de grão aqui na plataforma multimodal. É um sonho de quantos anos e hoje sendo concretizado. É você, produtor rural, colocando o seu produto, o seu alimento para o mundo com um custo menor. A geração de empregos, esse maior programa social que nós temos, que é gerar emprego, gerar renda. Então, estamos aí com a primeira composição a embarcar os grãos que vão direto para o Porto de Santos.